Pode 20. Pode 10. O que mais? De 10. De 20. Bora, vamos lá. O que tem? A realidade é que o Rio de Janeiro se tornou um completo caos. Infelizmente, eu não posso mostrar tudo no YouTube que ocorreu nessa filmagem. Parece ter montagem, fake, mas não, é a dura realidade da cidade de carioca. Pessoas tentando me vender ilícitos, comprar ilícitos comigo, roubar o meu carro. Infelizmente, impera a bandidagem aqui no Rio de Janeiro. E aí, parceiro? E aí, irmão? Beleza? E aí, tem uma paradinha boa? Parada boa pra gente fazer agora? Tem uma parada boa aqui pra gente fazer agora? Tem uma parada maneira? Pô, mano, tem uma mulher paralítica, saiu correndo aí, foi lá pra dentro, mano. Acho que foi pegar o marido dela, tá com outra. Aí deixou o carro aqui todo aberto, tá com vários dinheiro aqui, a parada toda. Só eu vou no banco ali do motorista, entra, você entra ali, eu pego as paradas e a gente divide. Entendeu? Repare que em menos de um minuto essa pessoa fica convencida a cometer um delito criminal. Na Central do Brasil há muitos assaltos. Essa pessoa não está virando marginal em menos de um minuto. Ela está sendo desmascarada em menos de 60 segundos. Vem ali, ó. Entra aqui. Entra ali. Eu vou entrar aqui, você entra ali. Ah, não. Já vou meter a mão. Vai meter a mão, mano? Já. Eu vou meter. Vai meter a mão? Vou. Vai pegar tudão? Tudão. Caiu, mas tem. Vou pegar só um. Mas aqui, vem cá, cheguei, vem cá, rapidinho, te dá o papo. Você acha bonita essa atitude de roubar? Ah, você acha que eu queria fazer isso? Olha só, eu não sei quem é você, rapaz. Eu tô te falando, meu nome é Júnior. Júnior, você acha bonito roubar carro de volta? Eu tava querendo um compasso pra cometer um crime. Não, mas eu vamos não rodar nas duas então? Não. Vamos rodar nas duas? Os caras vão. Não, vou te dar o posso te dar um papo. O senhor é mais velho do que eu. O senhor não precisa roubar ninguém pra vencer na vida. Avô. O senhor é um avô. O senhor gostaria que seu neto fosse na cadeia para ver o senhor? Você quer dar essa desonra para sua família? Você quer dar a desonra para seus filhos? É uma atitude bonita roubar? Você acha que vale a pena ficar na cadeia, cagar no boi? Então vamos fazer o seguinte, cara. Peça desculpa a Deus, cara. Já pedi. Você, eu só acho que aqui é um experimento social. Poderia ser real. Sentei ali, conversei contigo e falei. Ó, hoje você não vai ser preso, mas repense, porque amanhã pode ser real e você vai rodar. Tem o que você? Pode 20. Pode 10. Tem o que mais? De 10. De 20. Bora, vamos lá. O que tem? Pode 10. Pode 20. Pode 20. Ah, pô, mano, por que tu me abordou? Eu queria ficar parado. Não, o senhor, tô te passando a visão, da boca. Mas aí, visão. Aí, aí, aí. Eu tiro o plantão ali na frente. Vem cá, mano. Calma, não, vem cá. Deixa eu só te dar um papo. Tá tranquilo. Cara, olha pra mim. O modus operandi que você tá fazendo vai acabar com a sua história. Você não tá só desagradando a sociedade. Pode olhar pra mim. Você tá desagradando a Deus. Essa vida que você tá levando, você vai ter dois caminhos só. A morte ou a prisão. Hoje você pode vencer, amanhã você pode vencer, mas é uma vitória momentânea, porque essa derrota será eterna. Não faça isso contra você. Você vendendo drogas, você sabe que está financiando o tráfico de drogas, um monte de canalhas, policiais corruptos. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Calma, te dá um papo. Eu vou falar com você, pode olhar para mim. Pode olhar para mim. Eu não desejo o seu mal, mas desse jeito você vai acabar sendo derrotado eternamente e no grande juízo Deus vai te julgar. Não seja um aviãozinho, não seja um traficante, não financie um sistema que mata as nossas famílias. Não envergonhe a nossa sociedade. Você vai acabar assim na perdição. Aqui no meio da filmagem o cara veio me oferecer para comprar drogas. Ele viu o estilo que eu estava. Infelizmente, não tem nada para dar flagrante de delito nele. Não posso fazer nada. E se eu mando ele comprar e ele desce, também seria um flagrante preparado e não caberia o que fazer aqui. Essa é a realidade. Infelizmente, muitos jovens se entregam ao tráfico de drogas, acabam fazendo parte de um sistema e gera destruição para as nossas famílias. Hoje, ele sente raiva de mim. Saiu puto, achando que eu que sou errado. Mas amanhã, quando a família dele chorar por causa dos caminhos que ele quis escolher, não vai ter mais jeito. E só restará a dor. Beleza? Beleza? Oh.
Oi? R$2 aqui, ó. Balinha. Que é R$2? Tá vendendo a balinha aqui, R$2? É, é. Açaí, banana. E tem essa aqui, ó. Bala? É. Pô, mano. Falar quanto que tu ganha aí por cada caixa? Pô, a caixa é R$8 a caixa. R$8. Eu ganho R$12 em cima. Você ganha R$12 por cada caixa, então você fica o dia todo. É, mas eu tenho que andar bastante. Tem que andar bastante, mano. E então, a maioria das pessoas tudo só cartão, cartão. Só cartão, né, mano? Te dá um papo de cria, que é facilidade. Facilidade? Pô, esse carro aqui todo aberto. Quer meter a mão nele? Tá maluco? Não é porque não, filho. Olha, nada, vai se dar benzão, tá pô. Tá doido, pessoal. Só ganha R$12 aí, mano. Porra, vai dar mole? E aí? Tô tranquilo. Mete a mão no carro ali, pô. Já tem quem vai pegar as peças, desmontar o carro. Maluco. Cheio de joia. Quero mais isso pra mim, não, Bahia. Quer não, mano? Porra, facilidade, tá ligado? Quero ficar não, de patrão, quero pô. Não, ficar de patrão e ir pro baile, ficar bonitão, né? Não, não vai ficar bonito no baile? Pô, fica mais fica bonito, mais não fica? Quero mais não. Por que não, filho? Porra, eu já passei por várias coisas. Já passou, né? Foi preso, já rodou? Já, preso, já. Não quer mais rodar, não, né? Quero nada. Agora é trabalhar. É a melhor coisa. É. Então você quer honrar sua família? Não importa se vai voltar com pouco, tem que voltar com dignidade, com honra. Com certeza. É, isso é melhor do que roubar. É. Mãozão, parabéns. Valeu. É desse exemplo aí que nós precisamos. Você está sendo filmado. Não sei se alguém já valorizou o seu trabalho honesto, mas hoje eu vou valorizar. Vem cá. Valeu. Obrigado. Esse teste de honestidade que o senhor está fazendo, valeu, é o seguinte. Os safados, uhum, a gente mostra, mas os honestos a gente também valoriza. Valeu. O senhor negou de pegar ali que mais de R$1.000, o carro é um carro caro, peça é cara, até ganhar mais de 20 pau. Valeu. Mas tu prefere ficar vendendo essa balinha. É isso mesmo? Então, você já rodou, mas mudou de vida. Tá emocionado? Mãozão, isso me emociona também. Não quer mais família. Não quer mais a sacanagem. Ficou muito tempo preso? Fiquei 3 anos. 3 anos. O que? Tráfico? Irmão, tu mudou de vida. Eu acredito na ressocialização. Obrigado. Eu acredito que pessoas mudam o seu pensamento, mudam as suas atitudes. Isso não tem nada a ver com presídio, nada a ver com pai, nada a ver com cor de pele, riqueza. Isso tem a ver com o seu coração que mudou. Não era puro e hoje é puro. Já que hoje é puro, eu vou te recompensar. Vou comprar todas as suas balas. Pô, o dinheiro, obrigado, que tem no carro ali eu vou te dar. Obrigado. Eu que te agradeço. Obrigado. Seu passado sabe onde está? Está rasgado. Obrigado. Deus te perdoa. Amém. Jesus na cruz morreu pelo seu passado. Agora só depende do seu presente, do seu futuro, para Deus te abençoar cada vez mais. Obrigado. Deus é um ser reagente. Deus não age, Deus reage. Você está trabalhando honestamente? Está na luta? Vai ter um monte de vagabundo que vai te oferecer vida fácil, vida boa, para você voltar para a cadeia. Não vale a pena, não, continue assim. Vou comprar tudo e vou te abençoar. Obrigado, eu que te agradeço. Qual é o teu nome? Gabriel, meu nome. Seu nome é meu xará. Pessoal, obrigado. Esse aqui sim a gente valoriza. Passou, obrigado, pelo tempo difícil, está perdoado, remido pelo sangue de Jesus, está remido, perdoado pelos homens. Amém. E hoje está trabalhando honestamente. Hoje ele vai voltar melhor para casa. Eu não, obrigado, posso mudar a vida dele. Ele já está mudando a história dele. Eu posso melhorar um pouquinho o dia de hoje. Obrigado. Bonzão. Obrigado, senhor.